Salve, galera! Começando mais um episódio do nosso Modo Carreira. O campeão The Gentleman vai defender seu cinturão pela primeira vez contra Taito Iwasa, tá? Uma luta que o nosso coach, empresário, manager, amigo, Caio, escolheu com carinho. Não é uma luta fácil, obviamente, né? Mas é uma luta importante pra gente que tá com uma estrela só. Né, Caio? A gente tem muita coisa que a gente precisa melhorar. A gente se machucou bastante na última luta. E aqui acho que não tem muito segredo, né, Caio? É meio que recuperar tudo aqui. Olha, aí a pouco a gente tem que dar uma atenção a mais na vitalidade. Eu concordo com você, viu? Ah. Eu acredito que principalmente a questão do queixo, porque o Tuivasa. O Tuivasa tem uma mãozinha de pedra. Nossa, e é ponto, hein, meu? Meu querido, os caras é... Olha... É, aí também na questão da resistência. Tentar deixar quatro estrelas essas coisas. Isso. Tenta deixar aí... Três, pelo menos. Recuperação, a resistência ali também, quatro estrelas. Como é que o meu medo é ser uma luta de cinco rounds, porém o Tuivasa também tem um fôlego bem ruim, né? Recuperação é importante também. Aí, Apocão, sendo bem sincero, eu acho que vai dar pra recuperar quase tudo, viu? Força do tronco aqui? Deixa 3,5. 3,5, tá. Tronco. Isso. Deixa força das ver. Pernas. 3,5 também, porque é pouco ponto. Tá. Aí, pra ser o Tuivasa, quanto que é no queixo ali? É 11, eu acho, né? Aí é muita coisa. Vamos aumentar esse bloqueio aí, Apocão. Bloqueio. Nossa, não nem dá? Dá mais. Ai, por causa das duas estrelas, né, mano? Ah, teria que colocar duas estrelas de defesa contra a queda. Caraca, os caras acabou com a gente. Vai ter que colocar, não tem jeito. E mais um ali na troca de postura. Aí, vamos aumentar esse bloqueio. Boa, deixa eu olhar aqui. Vamos aumentar a força do chute ali. Só tô vendo aqui as habilidades, só pra ver se tá tudo certo. Beleza. Não, habilidade não... Ainda bem, né? Não, só faltava os caras tirar a habilidade. Eu vou tirar uma ali. É força do chute? Força do chute. Vamos ver o que vai sobrar. Movimento de cabeça, movimentação, bloqueio. E a... velocidade do chute, hein, Apocão, eu acho. No chão tá de boa, porque o meu medo é a parte da trocação com o Tuivasa, entendeu? É o que é, velho. É o que é. Cara, agora eu acho que a galera que não gostou muito... Todo mundo gostou, na real, porque o último episódio foi muito top, mas muita gente falou, não aceitou. Teve gente que brincou na live, pô, não aceitou a luta contra o John Jones. Eu acho que tá bem explicado, né? Tá bem explicado, cara. Eu acho que é assim, né? Pô, tipo... a gente tá uma estrela e meia, cara, pra defender o cinturão. Olha aqui. Uma estrela e meia. É. Eu acho que, tipo assim, o da hora da carreira é que a gente realmente consegue simular uma vida real. Assim, se você se machucou pra caramba na primeira luta, você tá todo arrebentado, você vai querer enfrentar o John Jones agora? Você não vai querer. Inteligente. Então, né? A gente... Como eu disse, vai ganhar do Tuivasa e se tudo tiver certo, a gente vai pegar o John Jones ainda. Cara, vamos nessa, velho. Vamos nessa. Tem um vazio aqui porque a gente foi campeão, então eu vou deixar o pesadelo aqui. Olha, né? Pocão, tem outra aí de luta em pé? Não tem, né? Pior que não tem. A gente teria que abrir. Se ele levar pro chão, velho, ele tá aí que vai vacilar, velho. A gente porque tá... aquele levante-se ali vai ser bem inútil, né? Porque se ele levar pro chão, a gente não vai nem querer levantar. A gente vai levar o braço dele pra casa. Se ele levar pro chão, exatamente, velho. Eu já tô pensando na estratégia de levar mais um, mas eu acho que é... Bom, vamos ver, velho. Vamos ver. Cara, olha, galera, vamos se concentrar, velho. Eu acho que a gente, velho, ficou muito feliz com o título... Já era, né? A gente já conseguiu o nosso objetivo, mas eu tô com medo que a gente deixe passar, velho. Então, vamos defender. Vamos entrar no foco, são cinco rounds, velho. Taito Iwasa não é brincadeira, velho. Ligado? Não é o melhor, mas também, né? Tá ali, não tá ali à toa, no top 10 ali, né? Não tá disputando cinturão por acaso. Hoje não vai ter cerveja no sapato. Esse apelido dele, Bam Bam, vai ser o tanto de golpe que a gente vai acertar, né? Bam Bam Bam, só vai acertar. To represent his people in New South Wales, Australia. But there was a time when Tuivasa was on the cusp of contention. He's been a little bit up and down in his career. Extended losing streaks have been followed by prolonged winning streaks. Looking to kickstart another one here tonight against another credentialed, ranked UFC heavyweight contender.
4 vitórias em 44 segundos ou menos, ganhou 10 lutas consecutivas. Profissional desde 2012, valeu, Taiki Vaz. Eu, cara. Abram alas pro campeão agora. Eu como eu queria ver esse kit de campeão. Como eu queria ver isso. Ai, Caião, que da hora. Ô, Cão, se a gente ganhar essa daí, hein, eu vou ter que dar uma ideia aqui, hein. Mas vamos esperar. Vamos focar. Olha a torcida. O Madison Square Garden, hein. Eu fui assistir a luta do Poatan no Madison Square Garden em Nova York, velho. Vi Poatan, vi Tom Aspinall, velho. Caraca. E a Jéssica também. Bloqueio altamente eficiente. Quem diria, hein? Our tale of the tape for this heavyweight championship fight. Now for the introductions, here's Bruce Buffer. Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. Introducing first, fighting out of the blue corner, presenting the challenger, Ty Bam Bam Duivasa. And now, introducing the champion, fighting out of the red corner, ladies and gentlemen, presenting the reigning, defending UFC heavyweight champion of the world, the gentleman. Bora, Pucão, bora. Controle de distância, né, e porra. Bater e sair, atingir, não ser atingido. Mesmo trampo. Boa. Vamos ficar no jabzinho. Boa. Se movimentar. Chutar bastante esse tronco dele. Aí, ó, tipo, quando ele baixar a estamina, bom jab direto. Isso. Chuta o tronco. Bom chute. Boa. É isso. Vamos bater isso aí, Apocão. Boa. Aí, aí, chuta, chuta. Boa, é isso. Vamos deixar ele socar bastante o ar. Oh, oh. Mas cuidado com essa guarda. Bom cruzado. Bom chute. Chuta o tronco, chuta o tronco. Nossa, que low kick, hein? Boa! Vamos controlar com o nosso jab. Bom cruzado, vamos sair desse clinch. Movimenta. Tá atacando bastante embaixo, velho. A gente tem que jogar bastante jab, pra ele não se aproximar. Ele tá encurtando, ele tá jogando a gente pra grade. É isso que ele quer, bom jab, tá vendo? O jab tira ele da distância. Boa! É isso, chuta o tronco. Aí. Chutar esse tronco dele. Bom jab direto. Não deixa ele encurralar a gente. Bom chute no tronco. Roda o octógono, sai daí. Boa. É isso, deixa ele vir pra cima, igual a primeira luta. Vamos jogar no contra-ataque aí, ó. É isso. Deixa ele vir pra cima. Isso. Eu sou o campeão. Bora, vamos. Tranquilo. Você que sabe, se você quiser ficar no chão, eu confio em você. Mas se você quiser levantar, tudo bem. Lembra como levanta lá? É desse. Tenta bloquear primeiro. Vamos tentar bloquear. Se ele levar pro chão, tá tranquilo. Tenta fechar a guarda. Segura a guarda, segura a guarda. Boa, levanta. Puro, né? É.
Vamos manter a mesma estratégia, manter essa distância. Não precisa, já ganhamos o round. Vamos lembrar que tem 5 aí ainda. Mão cruzada, não precisamos ir pro tudo ou nada. Vamos girar esse octógono, não vamos aceitar ficar encurralado. Sair dessa grade. Isso, jogando jabzinho na nossa distância. Boa. Perfeito, é isso. Vamos sair daí, aí ó, boa. Vai pro centro do octógono. Isso, aí. Boa, esquiva. 20 segundos. Vamos chutar esse, vamos dar um diretinho no tronco nessa distância quando ele encurtar. Bom jab, bom direto, é isso. Opa, segura essa guarda, vai acabar o round. É, não dá pra ganhar de qualquer jeito desses caras. Nós vamos apanhar um pouco, né? Vamos no foco. Mas a gente quase não apanhou, tá? Não sofrendo, tirando aquele overhand, não foi nem nada demais. O que a gente tem que fazer? Ele tá encurralando a gente. A gente tem que jogar esse jab pra conseguir manter essa distância, chutar o tronco dele na curta, dar um direto no tronco, se movimentar. Ele não pode encurralar a gente, porque se ele encurralar a gente, ele vai dar um knockdown, a gente vai cair na grade. E aí a chance dele nocautear é grande. Esse chute foi perfeito. 10 a 9 pra nós, primeiro round tá tranquilo. A gente só tem que manter a distância. A gente é muito mais lutador. A gente só perde se a gente fazer um erro técnico. Mas se manter assim, é desse jeito. Bora. Bom jab. Puta o tronco dele. Bom chute. Opa. Vamos recuperar um pouquinho a cabeça. Bom jab direto. Vamos focar mais no jabzinho quando estiver andando pra trás. Bom golpe no tronco. Quando ele gastar a estamina, Pocão, a gente contra-ataca. Quando ele dá um golpe no ar, fintar esse jab. Bom chute. Calmou a estamina, bom uppercut. Ai. Jabzinho. Bom jab direto. Bom direto. Manter essa distância. Bom chute, é isso. Guarda alta. Outro chute perfeito. Pode mandar mais um se quiser nessa distância. Boa. Olha o jab, bom golpe no tronco. Ele tá sentindo, ele tá sentindo. Bom chute. Isso aí, guarda alta. Jabzinho. Chuta o tronco daí. Boa. Bom tip. Opa, segura essa guarda, segura essa guarda. Vamos movimentar aí. No jab, se quiser jogar o golpe aí é jab. Boa. É isso. Bom cruzado. Boa. Na curta vamos jogar aquele cruzado, aquele upper. Mas a gente tem que bater isso aí, ó. Por causa disso daí. Bom chute no tronco. A mão do homem é pesada. Bom chute alto. Tranquilo. Se quiser já sabe. Braço nele. Não sei que você queira levantar. Mas o jiu-jitsu aqui tem nome. Vamos aguardar ver o que ele quer fazer, tá tranquilo. Tem muito tempo ainda pela frente. Boa. É isso. É isso, é isso. É desse jeito. Rebentei na porrada, bora. Tiro de burro. Pra cima dele, isso, exato, é isso. Vamos, vamos, vamos massacrar. É isso. Deu as costas, segura um pouquinho. Vamos esperar a nossa estamina recuperar. Bate nele, Apocão. Boa. Pode ser, boa. Puxa esse mata-leão. Confia. Puxa esse mata-leão. Puxa esse mata-leão. Chama. Chama. Acabou. Me dá o cinturão. Me dá o cinturão de novo que eu quero descansar. Respeita. Que eu quero descansar. Chama, filho. É louco. Tô falando, o campeão tem nome, velho. Chama The Gentleman. Falei isso daqui já, hein? Caião, a gente tá muito treinado nisso, velho. Quando você ainda me deu a confiança do tipo, se quiser, você tá ligado no chão, eu falei, ah. A gente só fala isso quando tá monstro, né, pô? Tá representando demais. And still, the undisputed UFC heavyweight champion of the world, the gentleman. Chama, chama. Man on the planet, and now with
Caraca, mano. Ai, Caião, eu acho que, cara, é isso, velho. Muitos nesse episódio já vão pedir uma carreira no lendário. Calma, cara, calma. Ó, tinha ganho o primeiro round, aqui era óbvio, né, Caião? Ah, com certeza. Pô, a gente lutou muito, será que estamos falando do lutador que vai ter o maior número de defesa de cinturão desse peso pesado, hein? Vamos passar o Miocic, hein? Olá. Primeira a gente já conseguiu, hein? Quem que será aquele... Opa, contrato legal. Nossa, 1 milhão quase por luta. Tá muito maluco. Obrigado, Dana White. Muito obrigado, velho. A gente também merece, né? Ele demorou tanto pra ajudar nós, a gente conquistou, velho. Robert Whittaker, vende Shimaev, velho, no UFC 367. A Jéssica Piziev. Que os dois vão. Ele ganhou de quem? Do Chimaev? Do Chimaev, é. Oxe, eles vão lutar, hein? Opa! É verdade, né? O Aspinall tá me provocando. Todo mundo tá me provocando, né? Todos querem o campeão, né? É, todo mundo. Deixa eu ver como é que tá o ranking. Pavlovich, Gane, Tuivas. O Aspinall tá em sétimo. Cara, eu acho que é uma hora do Pavlovich, velho. Não tem o que fazer. É, o cara é o primeiro do ranking, né? Eu não corro pro Pavlovich, não, velho. Não tivemos nada, acho que na experiência de luta, né? Olha lá. Experiência de luta não desceu nada. É só o que já tava abaixo. Tranquilo. Tá tranquilo. Agora a gente sobe. Vamos lá. É, meu querido. É. Caramba, o cara é 5 estrelas. Sasha Smirnov, velho. Nossa. Wrestler. Olha, vou ser sincero com você. Eu acho que por ser quinto do ranking, por, tipo assim, expectativa ser média, eu acho que ele não tá preparado ainda. Eu acho que precisa ganhar mais uma luta. Hein? Eu acho que tem cara acima dele ali. Não acho que é vantagem pra nós, não. Na minha opinião, como empresário, não como coach. Ah. Tá entendendo? O cara é o quinto do ranking, expectativa média. Eu acho que é muito... Como é que eu posso dizer? É pouco bônus pra muito risco, né? Alto risco, baixa recompensa. Eu acho que se a gente defender o cinturão contra um Pavlovich, aí se esse cara tiver ainda aí, beleza. Mas eu acho que tá quinto do ranking, ainda não demonstrou muita coisa não, hein? O que você acha? Não, já recusei. É isso. Você. Olha que o cara não descansa mais, né? Curtis Blades, velho. Expectativa baixa. É. Eu vejo da mesma forma, Pocão. Senão eu estaria me contradizendo. Então agora acho... é o que é. Se é vier o que é. John Jones aqui, ferrou. É isso. É isso. Vamos ver o que o UFC dá. Jairzinho. Caraca. Vambora, mano. Cara, é defesa de expectativa cinturão. Tá alta, ó. Expectativa tá alta. É, defesa de cinturão. Dá pra tomar umas porradas do Jairzinho, mas relaxa. Aqui dá pra gente ir no meta também de defender o cinturão. Exato. E aumentar as nossas estrelas, velho. Né? E eu acho que aqui pra tá completar falando, a carreira, a gente teria que enfrentar o John Jones e o Aspinall, mas ninguém tá vindo enfrentar a gente, né? E é vambora. Revanche essa luta aí, hein? Revanche. Revanche pra ele, não é? É, a gente já enfrentou ele e ganhou dele. Deu um pau nele, pô. A gente ganhou TKO no segundo round. Faz pouco tempo que a gente lutou com ele, hein, UFC? Tá marcando mal as lutas, hein, cara? Tá mesmo. Esse matchmaker aí tá embaçado. Mas vou falar pra você, ó. A gente vem de 4 vitórias seguidas, mas, pô, das últimas... Quantas lutas são ali? Eu acho que são as... Uma porrada de luta, a gente só perdeu pro John Jones. Só perdemos pro John Jones e vamos enfrentar ele. Eu tô sentindo que depois dessa luta vai ser ele. Vambora, vamos preparar para o Jairzinho Rosenstruik. Cara, não é uma grande novidade, mas é desses caras que a gente perde cinturão vacilando. Então vamos focar, exato. Vamos ganhar mais uma defesa de título, vamos aumentar nossas estrelas e vambora, velho. Aí, quem que vai substituir? Caião e galera, na nossa preparação, eu tô até voltando a gravação, o Jairzinho se machucou, velho. Meu vamos aceitar, querido. Né? Vamos ver o que é. Ah, tem que aceitar, né? Vamos ver o que vem. Vamos ver o que vem no meio da nossa preparação. Teremos, então, na semana 5... Meu, se foi esse pacha aí... Tom Aspen. Não, velho, não acredito.
Vamos que vamos, né, mano? Mas, porra, a gente dá até aquela respirada funda, Velho, aí muda tudo, essa uma estrela e meia, esse chão aí vai ser duro, cara. velho. Pô, vai ser. Vai ser embaçado, mano. Caraca. Pô, vou até dar um gole aqui no meu café, cara. É, vamos Eu nessa, tava. galera. O vídeo vai ficar um pouco mais longo, eu tô gravando toda essa parte aí, porque, né, é uma parte importante pra galera que acompanha no YouTube saber o porquê que a gente tá enfrentando o Tom Aspinall e não o Jairzinho. É o que é também, né? É o que é também. A gente não vai correr. Eu esperava enfrentar o Tom Aspinall um pouquinho mais na frente, tá, galera? Um pouquinho mais na frente. Mas também é. Vamos nessa, velho. Vamos nessa. Mas a gente ganhando dele também, hein, meu? Pô. Cara, eu vou só fazer Obrigado. esse treino aqui pra ver se eu pego o Heavy gancho de bag mão time. dianteira, tá, Listen to my galera? instructions, all right? Let's go. All right, that was good. Definitely making some progress. É, porque você ganha menos Great job in 70%, there. mas você ganha Your timing alguma coisa, was né? really on point. Exato, você ganha ali os 30%. Ops. É mais difícil, mas. Oh, you look like a Tem champion in combinações there. com chute frontal. Ah, dois só. Ah, Pucão, inclusive, a EA falou que, tipo, nos próximos 3 meses, contando com essa que já foi lançada. Eles vão Yes, I like lançar what I 30 saw novos today. lutadores, chegou a That ver was some isso? beautiful Mano, work. eu vi, cara, eu vi muito legal, velho. Muito Mano, até legal, velho. a Natália Silva vai vir, hein, mano. Eu troquei ideia com ela no Insta, mó gente boa. Da hora, velho. A gente transmitiu a primeira luta, né, uma das primeiras lutas dela quando a gente começou a fazer o UFC, mano. Aí, ó, Nossa, mano. pegamos, velho. Legal, valeu a pena ter Aí é feito bom. esse treino, velho. E ela luta demais, mano. Eu gosto muito do estilo de luta dela, mano. Ela é meio karateka kickboxer, tá ligado? Usar Trocação bastante monstro. jab direto aqui mesmo, velho. Uma boa. Jab direto chuta alto, jab direto chuta tronco. Ó, da hora essas combinações. Cara, meu jab direto, cara, eles estão evoluindo aos poucos, velho. Nossa, quebrou o dedo nesse chute aí. É, então é bom que ele não quebra aqui, velho. That's some sweet science. Pensou mostrar aí você que você fraturou o seu dedão do pé. É, então, velho, chutou errado, tá ligado? Mano, eu preferia se tivesse isso do que, velho, o jeito que são alguns treinos, tá ligado? Tipo, Sim, se, pô, sim. você tem que acertar, se você tem que estar tá ligeiro ali. Se você vacilar, você pode se machucar, beleza. É Tipo interessante, assim, seria você pelo menos interessante. tem que ter uma atenção. Mas, mano, tipo assim, o treino no chão, campeão de papel, me chamaram, vocês vão ver, Caraca, velho. aí tirou com Vocês essa vão ver, cara vocês aí. vão ver, vocês vão ver agora, velho. Vamos nessa, ir para a luta, cara. É o que é, velho. Vambora, mano. Vambora. O Tom Aspinall, a gente pensou que seria, cara. Quem disse que seria fácil, velho? A gente tem uma defesa de título, mas temos muita coisa em experiência de luta para melhorar. Vou até colocar minha câmera aqui para baixo. E aí? Eita. Olha, Pocão. Resistência, 4,5 estrelas, tem que deixar sem Tá. dúvida. 4,5 estrelas resistência. Força do queixo também. Bom, vitalidade. Vamos deixar 4 estrelas o tronco, porque senão eu não vou ficar em paz, mano. Boa. Tá. Aí fechou. Olha, ali nos atributos da luta em pé. Bloqueio tem que ser 4,5. O Aspinall chuta muito, mano. Bate forte na mão. Nocauteou o Pavlovich, o cara é monstro. A gente tem que deixar também aí, pô, se tiver como, deixa eu ver, no chão a gente tem que, por Defesa baixo do contra a chão também. finalização, talvez. Talvez, deixa uma estrelinha também, só por desencargo. A gente Tá. vai tentar levantar bastante, né? A gente não Beleza. vai ficar muito no chão. Então ali por baixo no chão, quanto seria para 2,5 estrelas? Até olhadinha se evoluir. Lá o primeiro atributo. Não, 22. muita coisa, muita coisa. Muita Vamos fazer o coisa, né? seguinte, recuperar essa precisão. Força do chute. Nosso chute é a nossa arma forte mesmo, Força velho. do soco. Tá.
É isso. Velocidade, mano, do soco. Vamos pra cima, cara. Tem pouca coisa agora pra melhorar, mas é o que é, velho. É, tamo melhor, velho. Movimentação ali, 3,5 também, é tranquilo. 4 estrelinhas só. Troca de postura a gente não usa. Luta agarrada no clinch, que a gente vai dar muita ajoelhada. Olha, ainda sobrou bastante. Pocão, vamos evitar lesão? Coloca essa resistência a corte. Bora, velho. É o que? Cara, as habilidades a gente tem de levantar rápido e defender quando tiver por baixo. O problema é quando a gente cair por cima, né, dele. E aquele drama, velho. Nós estamos. Nós estamos 2,5 estrelas, cara. Demos uma evoluída. Demos uma evoluída, velho. Pra quem lutou com 1,5 estrela a última, velho. Vambora, cara. É bastante que a gente recuperou. Vambora, será que a gente vai sair já com uma vitória como quem não quer nada? Eu tava meio tranquilão com o Jairzinho, cara. Ai, vamos lá, cara. Vamos terminar com esse episódio, vai. Vai morrer! Vai morrer! Eu vi o Aspinall, você falou dessa luta contra o Pavlovich, eu vi ela, velho! Você viu ao vivo ele acertando aquele cruzadão, né? É, eu torço pra caramba pra ele, eu achei ele bom pra caramba, óbvio que não contra brasileiro, mas... É, muito menos contra outro gente, mano. Mas ele é legal, eu gosto dele também. Gente boa. He has every skill in his mixed martial arts arsenal. And scary proposition for the rest of the heavyweight division. He ain't getting worse. Faixa preta de jiu-jitsu, ganhou várias vezes performances da noite profissional desde 2014. Tá aí Tom Aspinall. Na realidade, detentor de Onesse Arena, cara. Eu não posso perder no Brasil, velho. Eu não posso perder no Brasil, galera. UFC Rio, hein? Eu não posso perder no Brasil. UFC Rio, inclusive, galera, o 301 vai ser lá no UFC, na Geonesse Arena. 4 de maio, os ingressos já estão à venda. Olha, nós vamos fazer, teremos surpresa, coisas boas lá. Vamos se encontrar lá, quem puder, quem gosta, já garante seu ingresso aí, velho. Pocão, vamos fazer uma promessa aí? Se ganhar essa luta, a gente platina esse cabelo, hein? Ah, verdade. Promessa feita pro próximo episódio. Beleza. É isso. Eu vou pagar essa promessa aqui no jogo. Vamos pra cima. Vamos lá, vai ali a boca. Vamos lá. Vamos lá, cara. Ganhar do Aspo não vai começar com soco. Pra quem não sabe, a primeira derrota do The Gentleman no UFC 4 foi com o Aspo. A vingança é um prato que se come frio. O 98 alcance dele. 33 aninhos já tem o The Gentleman. É, mano, vai passando rápido. Exato. Tem que ficar esperto com a guarda. Ele gosta muito de chutar de longe. É isso, ó. Bom chute frontal. É isso. Vamos manter nossa distância no jab e contra-atacar. Porque ele vai jogar muito golpe. A gente vai chutar esse jab pra ele jogar golpe no vazio. Tranquilo. Vamos defender e levantar. A gente é brabo aqui. Boa. Ele só vai se cansar se ele tentar ser. Ele é muito bom. Almo.
Acho que ele vai vir na montada, sabia. Vamos de novo, tranquilidade aqui. Boa. Tem que ser pro lado da levantada. Boa. É isso, é que você colocou o lado do guarda fechado. Não, eu sei, mas a outra eu defendi, tentei levantar e não consegui. Bom chute. É isso, Apocão. Bom golpe no tronco. Isso, vamos pegar essa distância, fintar esse jab. Vamos defender e levantar. A gente consegue, bora. Vamos confiar, ele vai gastar isso. Boa, foi certinho. Boa, é isso. Chuta o tronco. É isso. Se ele ficar derrubando e não fazer nada no chão, a gente ganha pontuando. Vamos fintar esse jab. Aí, ó, pra ele jogar golpe no ar, é isso. Tá tranquilo. Mentira que eu não defendi, velho. Isso, a gente vai pontuar, a gente vai pontuar. Bom jab direto, chute, bom golpe. É isso, tá afiado. Finta esse jab. Bom chutaço, levanta, cara. Vai, levanta, não vem com essa provoca, não. Provoca ele. Levanta, eu não sei como é que provoca. Setinha. Opa. Empolguei, velho. Ô, oh, tranquilo, cara. por cima. Calma, espera ele, espera, pode ficar tranquilo, tá de boa. Não tô muito tranquilo, não. Boa, que isso, cara? Montada, Pocão. Essa é a lateral. Boa, tá afiado. Tá afiado. Finta esse jab. Chuta o tronco. Agora. Boa! De novo. Bom chute na panturrilha. Boa, Pocão. Finta o jab. É isso. Pra ele jogar o golpe. Vai arrumar nada. Boa. Segura a guarda. Boa. Bom cruzado. Tranquilo. É nóis aqui. Que é nóis. É isso. Boa, é isso, é levantar batendo. Segura a guarda agora. Segura a guarda. É isso, tá lutando muito, velho. Tá lutando muito. Mas tá lutando muito. Tamo preparado. É isso, ó. Em pé a gente vai ter que pontuar. Chutar tronco, jogar cruzado, manter essa distância, fintar pra ele jogar golpe no vazio. Ah, mas ele quedou, a gente levanta. Tá afiado, confia, tá afiado. Ganhamos o primeiro round 10-9. Estamos lutando muito. Você bloqueou a atenção na montada. Tá louco. É, então, para... isso aí eu nem sei como é que eu fiz, é. Mas bloqueou. É, eu falei, eu vou bloquear pra algum lado aqui. Boa. Aí, bom cruzado. Tentar esse jet. Ai, chuta. Aí agora, quando ele diminui a estamina, vamos chutar, mano. Ou socar, dependendo da distância. Normalmente é chute, porque a gente tá jogando na longa. Boa finta. Boa, é isso. Tranquilo. Chuta o tronco dele. De boa, a gente vai levantar. Boa. Tá muito afiado, velho. Gira octógono. Tá de canhoto, Apocão. Tá de canhoto. Boa. Chuta. Bom, cruzado. Bom chute de novo. Quando ele baixar a estamina, é isso. Boa. É isso, agora. Bom chute. Vamos ficar esse jab. Bom chute no tronco. Tranquilo. Tenta selado. Bloqueia pra cima se ele fazer alguma animação. Pra cima. Bom, você bloqueou. É isso, caramba, é isso. Tranquilo, segura um pouquinho. Calma. Não, tá tranquilo, calma. Tá de boa. Ele vai. O que eu faço aqui? Calma, respira. Tenta mais uma vez. Não deu. Tranquilo, tô segura. Ele vai vir pra reversão. Tá de boa. É impossível esse cara no chão, velho. Segura a guarda. Esquiva, tenta esquivar. Pro lado. Isso. Tenta sair agora. É isso, calma. Ele vai vir pra montar. Não, ele veio pro lado, mas tá tranquilo. Possível, cara. Tenta sair lado, Pocão. Boa. Tranquilo. É só a gente ficar tranquilo. Deixa ele bater e você tenta sair pro lado.
Bom bloqueio. Tá muito afiado, cara. Vamos lá. Boa. Fecha a guarda. É isso. Vamos bloquear isso aí lá. Boa. É isso. É isso. Finta esse jab. Bom direto. Contra-atacar ele. Aí agora. Vamos. Boa. Bom bumper. É isso. Segurou um pouquinho. Vamos fintar esse jab e pegar no contra-ataque. Tranquilo. A gente levanta, Pocão. É isso. A gente levanta. Não vai arrumar nada. É isso. Chuta o tronco dele. Bom chute. Vamos jogar esse jabzinho. Bom golpe. É isso. Chuta, chuta. Boa, tranquilo. Finta o jab. Vou mandar na cabeça depois. Tranquilo. Chuta agora. Bom chute, cara. Tá lutando muito. É isso. É isso. De boa. É isso. Luta tensa, cara. Ele tá meio cansado, parece o tronco ele ali, né? Ele tá mais descansado que nós. 2-0, tá? 20-18. Ganhamos esse aqui? Ganhamos, ganhamos. Pô, ele jogou pra baixo, o que que ele fez? O ground and pound que ele fez, a gente esquivou. A finalização que ele tentou, a gente defendeu. E as quedas que ele deu, a gente levantou tudo. Ganhou, mano. A gente ganhou. Tá 20-18. A gente só... Mano, a estratégia é essa. Você tá muito bom no chão. Confia, não desespera. Você tá muito bom no chão. Tá de boa. Vamos continuar fazendo o que a gente tá fazendo. Bora. Não toca a luva, não. Tá muito... Muito arrogantezinho. Que esquiva, cara. Calmou, segura a estamina. Chuta o tronco. Finta esse jab pra ele jogar golpe no ar. É isso. Tá lutando muito, Apucão. De boa, a gente vai levantar. Ele só tá gastando estamina, cara. É isso, ele só tá gastando estamina. Boa! É isso. Finta o jab. Boa, aí, ó. Boa, pra cima, pra cima. Bora, vamos. Vamos. É isso. Bora. Só uma que eu preciso, viu, Astro? Só uma que eu preciso. Bom, direto. É isso, vamos levantar. Tomou knockdown. Isso é um ótimo sinal. Vamos manter o ânimo. Calmou. É isso. Boa. Não vamos... se agitar. É isso. É isso. Boa. Movimentação. Fintar esse jab. Aguarda. Boa. Chuta o tronco. Opa. Tranquilo, tranquilo. Aí. Bom golpe no tronco. Vamos manter nossa distância, Pocão. Fintar esse jab pra ele bater, ó. A gente levanta. A gente deu knockdown. Confia. Esse jogo dele tá muito fraco. Não tá conseguindo fazer nada. Ele consegue quedar, mas não se mantém, velho. De boa, esquiva pro lado. Esquiva pro lado. Isso! Vamos, pega o braço, pega o braço. Boa, vai, bate nele. Enche de porrada, pra cima. Vamos. É isso, levanta, Pocão. Segura L1 e coloca. Isso, levanta. Chama ele. Boa. É isso. Finta esse jab na longa. Ele tá esperto. Bom joelho. Opa, segura a guarda. Tá tranquilo. Carambas. É, mano, essa... tranquilo. Tá de boa. Tá de boa. Finta o jab. É que esse jab ele não tá vindo de. Aí ele tá. Tá ligado? Essa pintada do jab já. Parece que ele pegou. É. Tá tranquilo. Não vamos desanimar, não. Boa, pra cima dele, pra cima, vai pra cima. Tenta um chute alto. Bom clinch. Bom cotovelo. Pocão, vamos levantar e meter aquele chute da garça, velho. Boa. Eu acho que com esse esquiva. Tem que esquiva. Esquiva. Puxa, puxa o braço. Tenta puxar o braço. Segura pra cima. Bloqueia pra cima. Ele vai tentar fazer... Tá de boa. 6 segundos ele não vai bater, né? Não vai fazer nada. Cara. Olha. Complicado esse round, mas...
Pode, primeiro ponto, pode ter ido pra qualquer um. Segundo, ele deu knockdown, mas a gente deu knockdown e aturdou ele. Então acho que tá mais pra nós que pra ele, porque a gente deu knockdown e aturdou ele duas vezes. Sim. Duas. Então pra mim, tá 30-27. Cara, só que assim, essa luta tá pra acabar, esse é o problema. Alguém vai tomar uma que vai acabar, velho. Tô sentindo isso, os dois já estão... A gente tem que manter a guarda alta na longa, porque lembra que eu falei, ele chuta forte pra caramba, e o único chute que ele acertou... E ele vai tentar quedar, só que a gente levanta. Entendeu? A gente tem que bater isso aí, mas manter essa guarda alta contra o Sirigane. Boa. Bom cruzado. É isso. A nossa estamina tá maior. Boa. É isso. É isso aí. Ataque, véio, tá ligado? Exato. Tá perfeito. Bom chute no tronco. Ele tá receoso também, ó. Bom golpe. Mudar a estratégia. Colar um pouco mais. Boa. Bater isso aí, então. Pra ele não conseguir atingir a gente, ó. Boa, boa. Tranquilo, acertou um cotovelinho. Opa. Foda atacar esses chutes, velho. Chute tem que ser mais na longa. Boa. Meu, a gente tá muito bem aqui, cara. Boa, é isso. E guarda alta aí, Apocão. Pelo amor de Deus, na longa a gente tem que defender essa guarda. De vez em quando, se você... Boa! Quiser fintar o jab achando que ele vai jogar esses chutes aí, ó. Nossa! Boa! Opa! A nossa stamina tá muito maior que a dele, mano. Vamos fintar um pouco o jab às vezes, só pra dar uma enganada. Segura a guarda agora. Segura a guarda. Deixa essa cabeça recuperar antes da gente voltar a trocar... Boa. Vamos jogar bastante esse jab, porque nós não tá jogando jab. Não estamos achando a nossa distância. É que eu fiquei muito na quinta, velho. Mas relaxa. Que boa. Ai. Esquiva. Quando for assim, esquiva. Você tá indo bem. Não se desespera, não. Eu tenho medo dele acabar num ground and pound. Não vai acabar. Boa, puxa. Nossa, se você puxasse o braço ali, zerou a estamina do maluco. É, eu tentei, agora eu me ferrei. Relaxa, não ferrou nada. Ele vai ter... Vai, bloqueia e puxa o braço se ele tentar, se ele dá de louco. Se ele dá de louco, você faz isso. Mas boa, agora a estamina dele recuperou. Tá de boa, Pocão. Você tá afiado. Não, ele vai... Boa, é isso. Você tá afiado, velho. Confia. Aí, contra-ataca, contra... boa. Bem certinho. Segurou, Pocão. Também tô com a... Os dois estão com a estamina, cara. Mas o seu tá maior. Bom chute no tronco. Joga jab. Aí, ó. Filha da mãe. É isso, tá de boa. Cara. Tranquilo. Tá tensa essa luta, velho. Os dois estão muito cansados. A pouco, se você bloquear, confia e puxa o braço. Puxa o braço. Confia. Vamos, puxa, puxa, puxa. Vamos, confia. Confia nele. Boa. Boa. Bate agora. Vai, bate. Vai pro porrada. Rebenta o cara dele. Vamos. Rebenta ele. Isso. Vamos. Rebenta ele, Apocão. Vamos. Eu tô cansado também. Tá tenso. De novo, confia. Vamos. Vamos. É isso. Vamos, vamos, vamos. É isso. Chama. O campeão tem nome. Respeita a gente. Não estamos aqui por acaso, não. Caramba, que evolução na porca, velho. Pelo amor de Deus. O cara não fez nada no chão. Tomou reversão, tomou chave de braço, tomou a sua na montada, velho. Que evolução. Tem que falar nos comentários, velho. Quero ver comentando que evolução foi essa. Cara, você pelo amor, não tava mais nem com força pra bater. Até os socos estavam meio lento, mas... Nossa, que surra. Chama. 46 seconds of round number 4. Declaring the winner by TKO. Olha, meu olho tá meio... And still! Still! UFC Heavyweight Champion of the World, The Gentleman. Vai ter cabelo platinado. Vai ter cabelo platinado na próxima luta, velho. UFC Heavyweight Champion of the World. He successfully retains the title here tonight. Cara, que luta god, velho. Defendemos nosso cinturão, hein? Uma lesão, tá? Cara, você é louco.
4 menos, ah, tudo bem, contra o Asp não é tenso. Tava 29 a 28 pra mim, você acertou, cara... bem, Caião. Não, eu errei, eu falei que no segundo round a gente ganhou? É, mas ah, teve então gente tá que bom. No primeiro falou que tava 1x1, mas teve um cara que deu 1x1 mesmo, o juiz 2 deu 1x1. O juiz 2, o Asp não tava ganhando, cara. É no terceiro que eu falei que podia ir pra qualquer um, né? É, mas caramba, terceiro. Velho, que tenso, a luta tava mó tensa, velho. Caraca, não sei tá como seria por pontos, não, mas, cara, esse peso pesado chegar nos pontos em luta de 5 rounds é muito difícil, velho. Ah, longevidade, agora não, vai. Agora não, a gente já vai se aposentar, velho. Tá 12 estrelas e meia ainda, foi pouca coisa porque foi corte leve, relaxa. Beleza. Tá de boa. Meu, só digo uma coisa. Se a gente defender o cinturão mais uma vez, a gente vai ser o lutador junto com o Mio City que mais defendeu o cinturão no peso pesado. Se defender então... 4, a gente é o maior da... Então nós temos que escolher bem essa luta, velho. Pra ser bem sincero, cara. Não vamos ligar porque o chat vai falar, velho. Vamos escolher bem essa luta. Ó, o cara... John Jones ganhou, o John Jones tá em terceiro. Ele vai querer vir, cara. Ele vai querer vir. Ele vai procurar, moral. Velho. Ele vai procurar. Que performance, velho. Que performance. Cara, era a última luta. Cara, sabe o que eu vou fazer? Você me dá licença? Galera que tá no YouTube, não vou nem pensar. Eu vou aceitar 6 semanas. Eu vou amassar o Jairzinho. É e aí eu me preparo pro John Jones com 3 estrelas e meia. Pelo menos. É isso, velho. Perfeito. Caião, essa aqui já veio na minha cabeça que a luta com o Jairzinho tinha sido cancelada. Galera, fiquem tranquilos. O próximo episódio tem 2 lutas. Uma com o Jairzinho e a outra vai ser com quem vocês querem. Fica tranquilo. Valeu por mais um episódio, galera. Valeu, Caião, por mais episódio. Esse episódio foi longo, mas vocês pedem episódios mais longos, tá aí. Antes do Caião dar o agradecimento dele, galera, não se esqueçam que sábado, dia 13, semana que vem, a gente vai transmitir as 3 primeiras lutas do UFC com imagem. Tem 2 lutas de brasileiro. A gente, sim, galera, iremos transmitir o UFC 300, cara. Muito God, né? Então espero que vocês colhem com a gente, espero que vocês estejam aí durante o dia inteiro do sábado que vem. A partir da de manhã a gente vai jogar o UFC Carreira, depois à tarde a gente começa com o pré-luta, eu e o Caião estaremos juntos, e não se esqueçam de 2 recados, primeiro, o UFC Fight Pass para acompanhar todo o resto do card e, claro, todos os conteúdos especiais do Fight Pass, e segundo, dia 4 de maio tem o UFC Rio, hein? Garanta o seu ingresso, olha, tem surpresa boa chegando aí! Caião, brigadão por mais um episódio, hein? Tamo junto, Apocão. E, cara, te falar, hein, você evoluiu pra caramba aí. Sobre isso aí, porque o que o Apocão evoluiu no chão, pô. Tom Asp não arrumou nada, 2 defesas já. E, pô, tamo indo bem demais. Eu confio que a gente vai se aposentar com esse cinturão aí na cintura, hein, Apocão. Tomara, mas é isso. Bora que bora, valeu!